Meu filho é casado, não é vídeo, já casou. Não casou ainda não? E aí? Já separei. Vamos chupar? Separou? Tá Quer tomar uma ou solteiro? quer chupar pegar no pau? E é coçando os olhos? Não quer ter furado O aqui. que tem aí? Tá furado? Tá furado. Chupa, um. Chupa, pega. Chupa do meu picolé. Aí, Ai. é isso aí. Tá vendo aí, ó? Aí, aí ele se acaba, né? Chupa, meu filho, tem dor não? É Chupa pegando no falou pau. do pé? Chupar a cabecinha preta. Se acabar aí na cabecinha preta, Aí, vai. chupa. Ele com o meu café ali, mas... Chupa, Não, vai ter vai. nada não, vai. Chupa gostoso, vai. Ele tem dente Ai. não. Não tá os Ai. dentes ainda. Aí, ó. Pega. Passa aqui. Picolé Pra gostoso. dar uma passada aqui, chupa. Aí, é. Chupa, rapaz. Chupa. Tá com nojo, é? Não, chupa aqui, onde ela passou. Não, peraí, vem gaiato. Ficou.